Put the right hand on the tree. Don't let him down. Go on, go on. Yes, go on. Deu o cara acredita que ganhou, mano. Na hora, velho. Eu entrei na meia, aí raspei, levantei o cara. Aí, tipo assim, fiquei aqui naquela. Catando uma mão aqui, e eu puxando o cara. Aí deu o totó, a gente foi pro chão. Aí ele levantou de novo, a gente bati e a gente caiu fora, tá ligado? Voltamos pro meio do tatame, o cara não dava vontade. Tipo assim, o cara fugiu. Se ele correr, ele, mas eu trazendo ele pra dentro. Então, em vez de trazer, deixar ele correr, isso aí é dois pontos. Mas, então, entendeu? Você não deixou ele embora, você tá puxando ele. Mas aí, quando ele tava dentro do tatampo, eu quedei ele e a gente caiu fora. Mas era bom, isso aí. No final do Pan-Americano, eu dei o double leg. Pra mim é dois pontos. O cara caiu dois pontos. Ele de nossa tarde, velho. O cara, o professor dele já tava conversando com o juiz da minha vida. Bora, Johnny! Bora, Johnny! Ainda mais pela circunstância da luta, porque eu comecei a... Turn in there, man! Turn! Move it! Eu sou de ataque. Uma vantagem pra ele, foi uma vantagem. Tava 2-2 nos pontos. Aí eu tava com uma vantagem. Ele fez a última vantagem, tá ligado? Essa vantagem foi decisão do juiz, não. Foi essa de primeiro. Eu quero pra ele, pra ele. Tá bom, Raspa, Johnny!